ajuda do profeta, pois o filho que amava morreu. Quem encontrava na estrada perguntava como vai, mulher, e ela só dizia vai, vai tudo bem. Olha só, é assim. Não adianta reclamar com quem não pode te ajudar. Em que a ponte se preciso suba ao monte, nem que o inimigo afronte. Vai tudo bem, vai tudo bem. Você não tem que dar explicação de nada. O relatório você tem que dar pra Deus. A solução e o milagre ele tem, então você pode dizer vai tudo bem, vai tudo bem na minha casa, com meus filhos, com minha família. Vai tudo bem, pois o meu Deus é quem me guarda, me defende, guia. Vai tudo bem na minha casa, com meus filhos, com minha família. Vai tudo bem, pois o meu Deus é quem me guarda, me defende, guia. Vai tudo bem. Vai tudo bem. Adorei, querido. Adorei, porque meu primeiro prova. Ele faz acontecer milagres. Você não tem que dar explicação de nada. O relatório você tem que dar pra Deus. A solução e o milagre ele tem. Então você pode dizer: vai tudo bem. Vai tudo bem na minha casa, com meus filhos, com minha família. Vai tudo bem. Profetiza aí, querido. Profetiza sobre a vida do teu irmão. E vai tudo bem com meus filhos, com minha família. Vai tudo bem, pois o meu Deus é quem me guarda, me defende, guia. Vai tudo bem. Vai tudo bem. Na minha casa, com meus filhos, com minha família. Vai tudo bem, pois o meu Deus é quem me guarda, me defende, guia. Vai tudo bem na minha casa, com meus filhos, com minha família. Vai tudo bem, pois o meu Deus é quem me guarda. Aleluia. Vai tudo bem. Vai tudo bem. Você pode aplaudir o Senhor aí, querido? Aleluia! Glória a Jesus!